Sem problema, toma um cafezinho. Importante é você estudar, né? Estamos aqui para estudar, todos nós. Preciso muito, né? Por isso que a gente faz esses vídeos, essas séries todas aqui, é porque a gente precisa e porque a gente tem muita alegria no desenvolvimento do estudo, colhendo os frutos do estudo, né? Que tudo é trabalho, estudar também é trabalho. Então é uma alegria muito grande, é um prazer muito grande. Precisa um pouquinho de sacrifício, de esforço, de disciplina, precisa. Mas para tudo precisa, né? Para trabalhar, para fazer tudo a gente precisa. E é uma alegria a gente conquistar as coisas a partir do nosso esforço, não é? Colhendo tanto material fantástico que, por sua vez, também é material do trabalho de outros que vieram antes de nós, né? E que estão aí continuando a trabalhar, a produzir em benefício de todos e de si mesmos. Então vamos aproveitar esse material ímpar que nós temos aí na literatura espírita, riquíssima, a partir das suas bases fundamentais, que se chama Allan Kardec. Né? E precisamos estudar sempre, reestudar sempre, porque o material é tão rico, mas tão rico, o assunto tão importante, tão profundo, tão amplo, que a gente reestudando e estudando e reestudando muitas encarnações, a gente ainda vai ter muito para assimilar, né? E outros autores importantes também, como Francisco Cândido Xavier, Allan Kardec, ele mesmo voltando mais à frente, como Chico Xavier, que tem mais de 500 obras, né, e que precisa aí de desdobramento incessante de estudo da vida e obra de Chico Xavier. Mas essa série dedicada a ele mesmo quando era Allan Kardec, e estamos aqui para estudar